A vida é luta. Acostume-se e você vai estar muito mais preparado para obter vitória. Esse é o tema do nosso devocional de hoje, da nossa oração desta manhã. Bom dia, graça e paz do nosso Senhor Jesus Cristo. E vamos lá, hoje nós vamos começar o Salmo capítulo 18. E hoje eu vou ler para vocês só aqui o subtítulo aqui do Salmo 18. Vamos lá, antes mesmo da gente começar a ler o Salmo 18. Cântico de louvor a Deus pela vitória. Ao regente do coro, Salmo de Davi, servo do Senhor, que falou as palavras deste cântico ao Senhor, no dia em que o Senhor o livrou de todos os seus inimigos e da mão de Saul. E aí Davi então. Então esse é o contexto do Salmo 18. É Davi agradecendo a Deus, Davi cantando, Davi louvando a Deus, porque Deus livrou Davi de todos os seus inimigos. Ele inclui aqui Saul, que foi um dos grandes inimigos de Davi, mas todos os outros. E como que Davi teve inimigos? Muitos vão então situar isso aqui já no final da vida de Davi. Davi já era um homem velho e já estava tendo um tempo, até que enfim, estava tendo um tempo de paz e de tranquilidade. Pois bem, isso aqui é tão fundamental porque Davi vai começar, né? Eu te amo, ó Senhor, e vai começar a louvar a Deus. Ora, a chave para que a gente possa ter uma vida vitoriosa é essa aceitação de que a vida é luta. A vida é luta. A vida, nós estamos cercados de inimigos. Então aqui, Davi está velho, o texto fala que Deus o livrou de todos os seus inimigos. E esses inimigos de Davi, alguns foram inimigos levantados pelo próprio Deus, Deus permitiu aqueles inimigos. Outros foram levantados pelo próprio Davi, obviamente Deus também soberano sobre isso, mas enfim. Alguns por conta de pecado direto de Davi e outros inimigos não. Outros inimigos simplesmente Deus permitiu para quebrantar Davi, para levar Davi a confiar em Deus. Mas enfim, esses conflitos que Davi teve durante o longo da sua vida, reflete também o que nós vamos viver. Calvino diz o seguinte, os conflitos de Davi eram de tempos em tempos, renovados. Os conflitos de Davi eram de tempos em tempos renovados. E o fim de uma guerra era o começo de outra guerra. Por isso que o Salmo começa com esse subtítulo, aí, essa descrição do contexto. Deus livrou Davi de Saul e de seus inimigos. Veja como que a nossa vida, ela é guerra. Casar é guerra. É uma guerra contra os nossos pecados, é uma guerra contra o nosso egoísmo. Ficar solteiro também é guerra, porque você também tem lutas. Você tem lutas. Casado, você tem lutas que o solteiro não tem. Solteiro, você tem lutas que o casado não tem. Ter filhos é uma guerra. Não ter filhos também é. A pessoa que tem filho precisa lidar com tantas dificuldades, com tantos desafios, mas a pessoa que não tem, ela também tem os seus desafios. Por exemplo, o desafio, sabe, de lidar com a angústia, da solidão muitas vezes, de chegar numa vida adulta e não ter quase ninguém ao seu lado. Enfim, todos nós temos as nossas guerras. Ser mãe é uma guerra. Ir para o mercado de trabalho é uma guerra. E ser mãe também é uma guerra. Obviamente, eu prefiro lutar as guerras que Deus quer que eu trave. As guerras que a Bíblia declara que eu devo travar. Mas enfim, né, eu acredito que a mulher foi conservada na missão de mãe, mas isso não livra, então, a mulher de travar uma guerra. A questão é que ela estará travando a guerra correta, ao invés de estar numa guerra que não é a guerra dela. E que no final ela pode até terminar vitoriosa e derrotada ainda. Uma mulher de carreira fabulosa e frustrada e angustiada, porque não é a batalha que Deus a chamou. É claro, eu acredito nisso, eu acredito que as mulheres, quando têm filhos, elas devem focar na criação dos seus filhos. Se seus filhos estiverem grandes, elas podem fazer o que quiser, mas há vários tipos de serviços que são incompatíveis com a mulher enquanto ela tem crianças pequenas. Então veja bem, ir lá para fora ou ficar em casa, haverá guerra. Mas estar preparado mentalmente para essas guerras é que é fundamental. É aceitar, simples assim, aceitar que a vida é luta. Não é esse o problema de muitas pessoas quando perdem alguém? Elas não aceitam. Elas não aceitam que o fulano morreu. Elas acham que o fulano ia viver o resto da vida. Então, simplesmente por não aceitar, elas não conseguem superar. Sim, está mentalmente preparado para saber a vida é guerra, a vida é combate. Acaba um e inicia outro. Por exemplo, eu pensava assim, Tinha uma época da minha igreja, da minha vida, que os meus problemas eram a falta de dinheiro. E aí eu pensei, meus problemas estão resolvidos. Agora, desculpa, eu pensava, eu não tenho dinheiro, então, meu Deus, eu preciso ter dinheiro. Eu preciso ter o mínimo para sobreviver. E aí, eu comecei a ter dinheiro. Aí mudaram os tipos de problemas. Mudaram os tipos de problemas, mas os desafios continuam, mesmo você tendo uma vida um pouco mais confortável. Então, a vida é guerra, a vida é combate. E estar preparado mentalmente para ela é fundamental. Fundamental. Eu conto sempre uma história que exemplifica muito bem isso. Dois grupos, talvez eu já até contei aqui, hein? Se eu já contei, me perdoe, eu vou contar de novo. Dois grupos, um grupo de fuzileiros, ou seja, soldados, e outro grupo de jogadores de futebol americano. Tá vendo? Ambos os grupos eram pessoas preparadas fisicamente. Fizeram um experimento, levaram esse povo para um meio do mato lá e não contaram nada para eles, mas eles soltaram lá um barulho, uma caixa de som, lá colocaram uma caixa de som para soltar um barulho de urso, de algum animal feroz. Quando aquele grupo de jogadores de futebol profissional ouviram o barulho, eles saíram correndo. Quando os soldados ouviram, eles já se posicionaram, sabe, se colocaram em posição de combate. Por quê? Porque um soldado, ele já é preparado para a guerra. Tá vendo? Ambos os grupos eram pessoas fortes, mas um grupo era forte psicologicamente. Quer dizer, o grupo de jogadores de futebol, talvez eles até eram preparados, mas para um jogo. Talvez se levássemos os soldados para o jogo, e aí talvez eles não estariam tão preparados. Eles talvez ficariam nervosos. Mas para o combate eles foram preparados. Então, estar, sabe, mentalmente preparado. Saber que a vida é guerra. Que a vida é isso mesmo, é levantar de manhã e dar duro. Muitas pessoas falam, né, que tem a síndrome do domingo à noite. Alguns chamavam na época de a síndrome do fantástico. De que a angústia de saber que tem que trabalhar durante o dia. Então é isso mesmo, é saber que muitas vezes a gente vai para o trabalho, é um serviço angustiante, pressão. E vamos lá, vamos matar esse um leão por dia. Olha, eu comecei esse salmo fazendo essa citação, né, lendo aqui para vocês esse subtítulo, porque eu sei que vocês vão para mais um dia de trabalho, muitas vezes o trabalho é difícil, eu amo o meu trabalho, mas não existe esse negócio de, ai, faça o que você gosta e você não vai trabalhar dia nenhum. Mentira! Todo trabalho tem as suas dificuldades e desafios e angústias, todos os trabalhos. E o meu também não é diferente, apesar de eu amar o que eu faço, de eu ser vocacionado para o que eu faço. Mesmo assim, tem as suas dificuldades. Então, mas é uma mente preparada para isso, é saber, é isso mesmo, é difícil, mas nós vamos superar, Deus vai dar graça, Deus vai dar vitória, o Senhor é conosco, perdemos hoje, mas amanhã vamos ganhar, hoje foi difícil, mas vamos superar, não tem problema, tudo coopera para o bem daqueles que amam a Deus. Está preparado para o combate. E não apenas isso, sabe, quando você tem essa disposição para o desafio, você até vê nos desafios da vida algo gostoso, sabe, algo interessante, o combate, a adrenalina para o combate. Quem já fez um tipo de esporte, algum tipo aceitou algum tipo de desafio, sabe, essa adrenalina, esse grau de nervosismo que dá antes de um combate. Então, ver a vida dessa maneira, os desafios como uma coisa boa. Olha, eu vou superar mais um. É assim que a gente tem que ver a vida, porque a vida é combate, a vida é guerra. A vida de Davi não é diferente. Talvez Davi teve mais guerra que a gente, e literalmente. Mas nós temos as nossas também. Nós demos e Deus deu para cada um seus fardos. E Deus deu para nós os nossos fardos. O de Davi eram fardos maiores, muito maiores, mas os ombros de Davi também eram maiores. Davi era infinitamente maior do que nós também. Davi era grandioso, genial, e por isso também enfrentou tantos desafios. A quem mais dado é mais cobrado. Davi ganhou muito. Então, você aí na sua casa, com seus desafios, você é uma espécie de Davi também. Né? As mesmas angústias, a mesma fé, as mesmas angústias que Davi passou, a mesma fé que Davi teve, você precisa ter. Então, não desanime. Todos nós vamos passar por guerra mesmo. Mesmo, todos nós sem exceção. Mas não tem problema, Deus vai nos dar vitória em todas. Se formos fiéis, tivermos fé e vivemos em arrependimento, Deus há de nos dar vitória em todos os nossos combates. Você crê? Vamos orar então. Senhor, eu quero orar pelos meus irmãos, aqueles que estão desanimados por conta das batalhas, por conta dos desafios. Pai, aqueles que têm perdido suas batalhas por conta de pecado, ó Deus, leve-os ao genuíno arrependimento. Pai, e aqueles que têm perdido porque o Senhor está no controle, está levando-os à humildade, mostre a eles que não existe derrota em última instância, porque em Cristo Jesus somos mais que vencedores. Ó Deus, fortalece-nos, livra-nos, ó Pai, de sermos como esta geração frouxa, fraca, que chora no banheiro, que diante de qualquer circunstância pensa em desistir. Nós não queremos ser assim. Nós queremos ser como os homens da Bíblia, valentes, que um homem vale por 100, homens corajosos como Davi, porque o mesmo Espírito que habitava em Davi habita em nós. Ó Deus, fortalece-nos, ó Pai, em mais este dia, para que possamos ir para o nosso trabalho, para que possamos enfrentar as nossas batalhas na nossa casa, com o olhar de Davi e dos homens de Deus, com o desejo de vencer, não com aquele olhar desanimado, em nome de Jesus, porque o Senhor não nos tem dado espírito de covardia, diz a Tua palavra, mas de poder. Pai, é por isso que nós oramos. Ajude-nos, capacite-nos, abençoe o nosso dia, guarde-nos em onde nós estivermos, em nome de Jesus. Amém, meus queridos? Que Deus abençoe. Até amanhã.